Pro Tranquinhas de 2 anos, geração 2016 em ação. Tudo pronto. Foi dada a partida para o sétimo páreo do programa, 1.000 metros na grama do Jockey Clube de São Paulo, hipódromo de Cidade Jardim. Vai tomando a ponta, Julieta Bela tem cabeça pescoço, besta Maguinha em segundo, Twitch em terceiro, Hemisfério Salve em quarto, Eulália pela cerca externa em quinto, Lady Sunsan na última colocação, e na ponta competidora, besta Magui dominou cabeça pescoço, Twitch por fora vai tomando a segunda colocação, Eulália aberta pela cerca externa, também brigando ali com as de dentro, que é Hemisfério Salve, Julieta Bela, última corda afastada, Lady Sunsan, elas vão cruzando a seta dos 400 metros, e na ponta, besta Magui, tem meio corpo. Avança a torcida, Twitch vem tentando a primeira colocação, se defende, portanto, Besta Magui, Twitch corre em segunda pela cerca externa, Eulália tenta a terceira colocação sobre o Hemisfério Salve, e na ponta competidora, Besta Magui, meio corda, um correnteiro, vem com Valdir Souza do Dorso, Cordelaria Fantástica, tem meio corda, um correnteiro, segunda colocação, corre a torcida, Twitch já não perde mais, Besta Magui, dois corpos, cruza uma faixa, final, Besta Magui, Twitch, Eulália, Hemisfério Salve, Julieta Bela, Lady Samson na última colocação. Aí, no slow motion, vitória muito fácil da Besta Magui. Aparecendo em segundo tweet, Besta Magui, Femelazen, 2 anos, Rio Grande do Sul. Pioneering na Principessa Carla por Elusive Quality. Excelente filiação, criação do Aras Old Friends Limitada, propriedade Cordelaria Fantastic. Tratamento para Thiago Aydar, Joque Valdir Souza. Aparecendo aqui pela fora pela cerca externa, correu sempre por lá pela cerca externa. Eulália, passando Hemisfério Salve. Julieta Bela, e não pareceu Lady Samson, muito longe na última colocação. Largou pontinhando a Julieta Bela, rapidamente cancela pela Besta Magui. Twitch vai ali por fora de todas as competidoras, apenas não está por fora da que vem completamente aberta pela cerca externa, Eulália. Nesse momento a Besta Magui pontinhando, 600 do espelho. A torcida Twitch vem de caça a ponteiro. E a ponteira vai ali, a Besta Magui sempre com corpo de vantagem sobre a Twitch no final, terminando aí com a vantagem, 2 corpos de vantagem, muito fácil venceu a Besta Magui, pouquíssima, ali, muito pouco exigida pelo seu jogo, o Valdir Souza. A Twitch correu muito bem, foi a segunda, e o Lália muito aberta pela cerca externa, chegou na, bem afastada hein, na terceira colocação. Vitória da competidora Besta Magui, geração 2016.